Enter! Eu quero saltar, mas eu quero saltar. Eu tá com o olho. Somebody got hurt. There's some action there. Esse é o 144. 140. 140. Vai, vai, vai. Vai. Certo. Ah, chama, chama, Adriana. Aqui chama. Eu quando estou num muro que eu sei que é bom, eu não me importo. Agora cá há coisas que ele pode saltar. Pana, tem muito medo. São os a dizer que são animais de confiança. Ai, eu tenho muito medo. Eu, gosto, eu adoro touros, mas eu tenho que estar num lugar. Oh, Peter, chama o touro! Ah, Adriana, pensas que ele salta? Não tem quatro? Ei! Dá para espiar! Get my leg over on this side. Oh my God. You never know. Is she okay? Is she okay? Olha que história que ficou. Olha a minha cheia de dedos em cima de mim. Olha a tua filha. Não, mas eu posso. E tem medo. Hey Bert, you're a great bull fisher.